Meu nome é Nara, me chamam também de Charu e eu trabalho com educação ambiental atualmente e também faço faculdade de medicina veterinária. Moro aqui em Casa Amarela. No meio ambiente não tem como, você está todo dia tomando água e todo dia comprando uma garrafinha, então você pode utilizar a sua mesma garrafinha várias vezes, você enche em casa e tipo, é menos dinheiro que você gasta, então já seria um benefício econômico. Então dá pra fazer, galera. É só botar na bolsa e sair com ela por aí. Não é feio. Se acharem feio, não liga. Você tá fazendo sua parte. Eu já utilizo garrafinha há muito tempo. Eu falo para as minhas alunas que elas têm que trazer a sua caneca. Pelo menos uma caneca, sabe? Já que não quer andar com garrafinha, tem caneca que você pode amassar e pôr na bolsa. Então é um negócio que tá entrando já na vida delas. E eu espero que elas também levem isso pra vida pessoal e comece também a propagar essa ideia. Tudo que a gente joga na rua vai parar no rio. É só você dar um passeio ali na Rua da Aurora que você vai ver o quanto de garrafinha plástica, o quanto de copinho tem dentro daquele rio, velho. Isso dá dó. Com certeza, se cada um andar com sua garrafinha, se cada um fizer a sua parte, nosso rio Capibaribe te agradece. Nadar no Capibaribe pra mim seria um sonho, cara, porque, olha, eu adoro tomar banho de rio. Então, velho, eu acho que eu vou sim nadar nesse rio Capibaribe, tomar banho, mergulhar, pular, sabe? Só não vou pescar, porque eu sou vegetariana, mas o resto eu vou fazer nesse rio. Eu quero nadar no Capibaribe. E você? Incentivo? Fundar.